A cidade do vapor desdobra um mapa até agora secreto, que nos guiará por algumas das passagens do cemitério dos livros esquecidos, para revelar episódios do passado. Os seus protagonistas vagueiam pelos territórios de uma Barcelona cheia de névoas, vapores e torres góticas que perfuram crepúsculos. Ao longo destas páginas, acompanhamos um jovem escritor pelas sombras úmidas do bairro Ribera. David Martín, obcecado por um amor impossível, acaba por vender a sua alma ao editor Andreas Corelli. Na Barcelona de 1905, uma rapariga sofre de dores de parto nos portões do cemitério, enquanto um manto de neve cobre as estátuas dos túmulos. Antoni de Sempere, antepassado dos Semperes de A Sombra do Vento, acompanha Miguel de Cervantes em Barcelona. Um dia as muralhas cairão e Barcelona alastrará sob o céu como uma lágrima de tinta em água benta, vaticina o autor de Dom Quixote. Nos dias malditos de 1938, Alicia, de 17 anos, tenta sobreviver vendendo os seus últimos pertences antes que as bombas comecem a cair. Passeamos por um bairro gótico, iluminado por candeeiros a gás, com uma mulher de olhos brancos e lábios negros. Basílicas e palácios entrelaçados num labirinto de vielas e túneis cobertos por uma névoa perpétua. Os grandes escritores nunca partem. Carlos Ruiz Zafón convida-nos a caminhar com ele pela cidade do vapor. Figuras de vapor, pai e filho, imiscuem-se entre a multidão das ramblas, os passos para sempre perdidos na sombra do vento. 11 contos inéditos, reunidos numa obra única, que pretende ser um agradecimento de Carlos Ruiz Zafón aos leitores que o acompanham desde o cemitério dos livros esquecidos.